Passando o maior sufoco, parado o pobre louco. A marmita era 15, não tinha um real no bolso. Me ajuda, seu moço, respondeu virando o rosto. Vê quanto tá lá e vem me falar. Tó é se eu ficar com troco. Louca vida louca, louca vida louca. Os menor sem opção, solução é ir pra boca. Eu fui diferente, o Lelê era médico. Se espelhava